Ayom Yom, do dia 8 de Elul, selecionado de uma carta escrita pelo Rebbe anterior, na qual ele relata que o Tzemach Tzedek, o terceiro Rebbe de Chabad, neto do Rabbi Shneur Zalman, o segundo Rebbe de Chabad foi filho do Rabbi Shneur Zalman, Admor Emtsai, Rabdover foi o sogro do Tzemach Tzedek, que o sucedeu, se tornando o terceiro Rebbe de Chabad. Tzemach Tzedek, na sua época, ele teve que lidar com problemas comunitários. Havia uma pressão muito grande por parte de daqueles chamados iluministas que queriam obrigar mudanças no sistema educacional judaico tradicional, que queriam impor restrições a práticas religiosas, queriam, em outras palavras, afastar os Yehudim, eles próprios também, entre eles havia judeus intelectuais, etc., mas supostamente modernos, eles queriam afastar os judeus daquilo que eles achavam antiquado, práticas religiosas tradicionais do judaísmo tradicional. E uma das grandes lideranças, se não a maior de todas naquela época, foi o Tzemach Tzedek. Foi o terceiro Rebbe de Chabad que combateu todas as ideias, inclusive ele teve, foi decretado contra ele prisão domiciliar várias vezes, ele colocou até sua vida em risco para não abrir mão de nada dentro do sistema tradicional judaico, seja de educação, de prática religiosa. E no final ele saiu vitorioso, acabou preponderando aquilo que ele queria. Diversos rabinos também participavam dessas conferências que eram convocadas pelo governo local, e havia muita pressão, e quem liderou e encabeçou essa resistência para a manutenção de todos os valores judaicos foi o Tzemach Tzedek, que no final ele foi bem sucedido e o judaísmo tradicional saiu vitorioso. Escreve o Rebbe anterior que o Tzemach Tzedek enumerou três coisas por cujo mérito ele teve êxito, ele foi bem sucedido na conferência de rabinos que aconteceu em Peterburg no ano de 5603, que é equivalente na contagem comum a 1843. E assim ele relatou aos Hassidim que ele atribui a vitória que ele conseguiu conduzir a três méritos especiais. E aqui ele vai nos trazer um deles. Uma das coisas especiais que ele atribui como mérito que seguramente ajudou a assegurar essa vitória, diz o Tzemach Tzedek, foi o mérito das 32 mil horas durante as quais esforçou-se laboriosamente nos Ma'amarim do Alter Rebbe, num período de 30 anos. Então ele diz que ele tem certeza absoluta que uma das coisas que o ajudou a sair bem sucedido dessa situação foi o esforço que ele empreendeu. Ele atribuía isso como um grande mérito, o esforço que ele empreendeu durante 32 mil horas. Que ele se esforçou em quê? Estudando e se aprofundando e editando os discursos hassídicos do seu avô, o Alter Rebbe, o Rabbi Shneur Zalman. Isso durante um período de 30 anos, desde o ano de 5564 até o ano de 5594, que isso equivale na contagem comum, esses 30 anos que ele se refere aqui seriam de 1804 a 1834. Nesse último ano, no ano de 5564-1804, ele fixou um tempo especial para estudar os Ma'amarim do Alter Rebbe. E esse horário que ele fixou, ele perseverou nisso durante 30 anos seguidos. E no último desses anos, no ano de 5594, ou que equivale a 1834, ele iniciou a tarefa de sua publicação. Como a gente já viu no próprio Ayom Yom, em outras ocasiões, e como é sabido, que a obra mestra da Hassidut, o Alter Rebbe, foi um autor profícuo. Ele também escreveu no campo de Halachá, Shulchan Aruch, Rav, e outras obras importantes. Mas na área da Hassidut, a obra mestra mais conhecida é o Tânia.
Mas além do Tânia, ele pronunciou, como ele também escreveu, outros ensinamentos hassídicos, mas há ensinamentos que foram ditos por ele verbalmente, que são os Maamarim, os discursos hassídicos que ele pronunciou. Desses Maamarim, depois, foi editado e publicado pelo Tzemach Tzedek uma coleção de dois livros, Torá, Or e Likutei Torá, que contém discursos hassídicos selecionados em ordem das porções semanais da Torá e das festividades judaicas. E se fala que esses Maamarim, que se encontram nessas obras, que se tornaram também uma espinha dorsal dos ensinamentos hassídicos, uma obra de extrema importância, o Torá Or e Likutei Torá, elas contêm discursos hassídicos que foram selecionados pelo Tzemach Tzedek a partir de milhares de discursos pronunciados pelo seu avô, que foram transcritos por equipes especiais que memorizavam, gravavam os ensinamentos, transcreviam, submetiam ao Alter Rebbe para sua apreciação a posteriori, enfim. E o Tzemach Tzedek, ele investiu tanto tempo, isso que ele fala, 32 mil horas durante 30 anos. Para se ter uma ideia, isso dá uma média de 3 horas por dia. Só que quem conhece a rotina do Tzemach Tzedek, quem conhece as obras que ele próprio escreveu, os discursos hassídicos que ele próprio pronunciou, ele era um autor profícuo, dos seus ensinamentos de Hassidut estão contidos em mais de 40 volumes, além dos volumes que ele escreveu no campo da Halakha, da legislação, além das audiências que ele dava para milhares de Hassidim seguidores, além das reuniões e dessas conferências que ele era convocado e tinha que em benefício da comunidade, ele tinha que participar como ativista comunitário, etc. Mas se fala 32 mil horas, se a gente faz as contas, isso dá uma média de 3 horas por dia. Durante 30 anos, 3 horas por dia ele se dedicou ao estudo, a se aprofundar, a corrigir falhas na transcrição, enfim, e preparar para a edição. E ele acabou selecionando, preparar para a edição, os discursos hassídicos do Alter Rebbe. Então, ele afirmava que ele não tem dúvida que essas 32 mil horas que ele investiu estudando, se aprofundando, preparando para a edição os ensinamentos hassídicos do seu avô, mestre Rav Shneur Zalman, sem dúvida alguma, isso representou um dos méritos especiais que ajudou ele a ser bem-sucedido no ativismo comunitário.